Teatro Santo Antônio, em Conceição do Coité, sediou o concerto regional da Rede de Projetos Orquestrais da Bahia, em comemoração aos 10 anos do programa NEOGIBAR, Núcleos Estaduais de Orquestras Infantis e Juvenis da Bahia, e também uma década do projeto Santo Antônio, sediado na cidade. 10 anos de muita alegria, os jovens estão aí. A gente só tem a agradecer a Deus porque esse projeto tem levado as crianças bem longe. Além disso, ajudado as famílias a educar seus filhos melhor. E aí a gente conta com o apoio, né, que a gente tem sempre da Prefeitura Municipal, do Padre Antônio, que hoje está aqui nos visitando. E isso só nos dá alegria. Aqui, cerca de 100 adolescentes e jovens da Filarmônica 30 de Junho, de Serrinha, e da Orquestra Santo Antônio se juntaram com o apoio do NEOGIBAR e formaram a Orquestra Regional do Sisal. Primeiro, a satisfação de vê-los nesse nível. Foi um espetáculo lindo o nível que eles atingiram, pelo esforço que eles fizeram em 6 meses de ensaio desse novo repertório. É um repertório que eles nunca tinham tocado, que é um desafio técnico acima de onde eles estavam quando começaram. Então, o mais importante é isso, as pessoas do entorno de onde eles estão, dos familiares, poderem ver o resultado do esforço que eles fizeram. O projeto conta com caravanas pedagógicas e tem o patrocínio da Cielo e Cateno, através da Lei Federal de Incentivo à Cultura. A Rede de Projetos Orquestrais, que é o espaço de apoio do NEOGIBAR a outros programas musicais, está hoje em 40 projetos de 30 municípios, espalhado pela Bahia toda. A gente fez essa experiência da Orquestra Regional, que é uma provocação para que os vários atores que têm projetos musicais numa região se juntem esforços e dinamizem a sua região. Isso aconteceu plenamente. Além das aulas, tem essas apresentações públicas e gratuitas, com músicas eruditas e populares. Foram 8 dias apoteóticos e hoje a gente encerra com o que a gente tem de internacional, a Orquestra de Santo Antônio, em consonância com a NEOGIBAR. Então, foi mil. Maravilhoso. Já conhecia. Muito legal. Eu gosto muito. Meu filho veio hoje de Itabuna, chamei ele para vir conhecer, que ele não conhecia ainda. Eu gosto de movimento, assim. Gosto demais. Eu vim porque meu filho está participando da orquestra, sabe? Aí eu vim dar uma olhada, a ver como é que está indo, sabe? Como é que foi? Muito legal. Gostei muito. Eu diria que as pessoas que não vieram, que estão vindo a próxima vez, porque é maravilhoso. É muito bom. O padre Antônio retorna aos Estados Unidos, onde mora, e vai levar mais novidades para os participantes da feijoada anual em apoio ao projeto coitense. Realmente essa harmonia dos três fez uma apresentação muito emocionante. Eu acho que quem veio está maravilhado, como eu estou maravilhado de ver essa beleza. O senhor vai levar então boas novas para a feijoada lá em outubro? Emocionado com a beleza. Para a feijoada sempre leva algo de positivo, mas realmente foi uma coisa emocionante, algo emocionante, valeu a pena. As novidades não param. Além de 13 jovens já estarem cursando faculdade de música, agora mais um grupo está de malas prontas para um intercâmbio no México. A união de projetos, o apoio dos moradores e dos padrinhos internacionais e a dedicação desses meninos e meninas fazem do sertão baiano um lugar de gente inteligente e capaz.